Já não dá mais tempo. Já não há aqui mais trem. Não se preocupe, porque a gente já tem visto da coisa quanto a isto. Como é que se chama então? A escola, como é que está designada esta? Um ano especial. Sim. 143 alunos. 143? Sim. Quantas turmas? 6 turmas. 6. Já nos chegaram. Neste capítulo.